vai arrancar um café também, hein, ó. Rapaz, pensa nos homens fortes. Pata, tá doido, rapaz. Olha o pé de café. Arrancando o pé de café do Lula. Mais ou menos. Yeah.
tá doido. Peraí. O bom é que a luva não escorrega. Já tá colhendo o cafezinho, hein? É, bota pra cima. Liga ela. Liga. Liga que a tração ajuda. É só no kick, moço. Calma aí. Tá agarrando o café. Faz duas correntinhas. Correntinha. Faz duas e dá certo. Eu dei embora. Eu não peguei embalo. Aê, ó. Larga o pé de café, hein? Você tá doido? Ah, Murilo! Ah, Murilo! R$100 a filmagem pra pagar. No Pix, hein? Achei que eu ia fazer feio aqui, até que fui mais ou menos. Pelo menos na bocada eu cheguei. Rapaz, eu cheguei aqui, daqui pra lá, mas foi arrancando o pé de café tudo. Ele quebrou esse pé de café aqui, desceu e quebrou o pé de café. Ah, tinha café plantado aqui, já arrancado. Ele desceu essa carreira amassada, hein? Ah, ué! Paguei 6 pés de café. Esse aí vai arrancar um café também, hein, ó. Foi 6 pezinhos de café, fui pegar lá, lá embaixo, lá sozinho. Não, né? Vai fora. Ah, aqui, cara, ó. A minha... Ô, Léo! Equipe Cena de Cachoeiro. Ó. De novo. Não, aí, aê, tá, garoto! Atrapalhou ele, foi a debreada que ele deu lá. Foi. Não, mas eu filmo aqui, ué. Porra! Até a porta do Royô, imagina. A sua acabou a bateria, mas a mina não acabou, não. Tá filmando? Ó, subiu o regaçando, tá doido. O importante é subir. Não desliga também não, bicho. Ela é a rainha dos... E você que subiu o freio? A moto é braba, nem desliga. É que nós dá show, meu Deus do céu, mais 5 pés de café agora. Se liga só, galera, olha, sofrimento, você tá doido. Pior do que não subir e agarrar no meio da moita daquela lá, ó. Só um trabalhador do caramba, ó. Chegou café, uma hora dessa. Não perder não, hein? Vamos, Murilo.
importante é chegar em cima. KTM lá já refugou, hein? Vem, ô. Filmamos! Apaga! Apaga! Veja o sofrimento. Você tá doido. Acabou o café do homem tudo. Você vai matar minhas galinhas tudo. Traz a peneira também. Bora, outro. Oh, já pode pedir música, hein? De novo. Você folgou a mão, velho? Já? Correntinha pra cima. Aí ficou, agora ficou feio pra mim. Dá uma levantada, brother. Vai você! Rapaz, pensa nos homens fortes. Pá, tá doido, rapaz? Tá daí, igual a pena. Pelo zóio dele, quase que subiu rezando. Puxa aí, puxa aí. Eles tentam jogar ela. É, galera, eu vou tocar, né? Deixa eu olhar minha câmera aqui. Como é que tá a bateria? Trocar mais uma bateria aqui. Olha lá, ó. Piscou o zóio e dá um voador.